Oi, gente, tudo bem? É o Augusto. Eu estou aqui com a lição número 7. Não se esqueçam que eu estou colocando estas lições no Facebook, mas também estou colocando estas mesmas lições lá no YouTube, ok? Eu gostaria que vocês visitassem meu canal. É só procurar por Maestro Augusto de Souza e vocês vão encontrar todas as minhas lições, tá ok? Não se esqueçam de subscrever-se e de me dar um like, tá ok? Então vamos começar com essa lição número 7, que hoje vamos tratar o som largo da letra U. O nome desta letra aqui em inglês é U, ok? Então, nós já vimos que algumas letras mantêm o som do nome, tá? Quando estão em algumas palavras. E a gente está estudando essa parte somente. Essa parte somente, tá ok? Então, aqui nessa palavra, ó, que se lê assim, ó. Cute. Cute. Aqui, ó, o som aqui é U. O mesmo som do nome, tá? Da letra. Tube. Cube. Use. Universe. University. Tá ok? Então, o som desta letra nestas palavras é o som do nome, tá? Dessa letra. O nome dessa letra é U. Então, essa letra faz esse som, tem esse som nestas palavras. Mas por quê? Aqui, desse lado, a gente tem a combinação que a gente já viu antes, nas lições anteriores. Olha aqui, olha. Vogal, consoante e vogal. Aqui, ó. Vogal, consoante e vogal. Então, quando a gente tem essa combinaçãozinha assim, geralmente, tá? Pode ter uma exceção. Geralmente, essa primeira vogal aqui, você fala o nome dela, que é U. E a segunda vogal é silenciosa, você não emite som para esta última vogal. Olha só, cute, como se parasse aqui no T, tá? Tube, cube, use, tá ok? Então aqui, ó, você vê novamente aqui, olha, vogal, consoante e vogal, tá? Olha só, então essa vogal aqui vai ter o som largo, que é o som do nome. Pode ter exceções, tá ok? A gente sabe que tudo tem exceções, especialmente quando você está estudando um idioma, tá ok? Vamos ver que outras combinações podem criar o som largo do U, ok? Olha só, quando você tem essas duas letrinhas aqui, faz esse som aqui, U. Essa palavrinha aqui que nós já conhecemos, que vocês já conhecem com certeza, você vai ler assim, olha. New, new, U. Aqui, ó, U, new, ok? Então, essas aulazinhas que eu estou colocando é só para ajudar a você a entender melhor, talvez o que você já saiba. Talvez você já saiba pronunciar essas palavras, mas talvez não sabia o porquê que se pronuncia assim. Então, até o momento, até a lição 7, a gente está vendo os sons largos das vogais. Então, eu creio que daqui para diante eu vou ensinar os sons curtos, tá ok? Já que temos os sons largos, nós também temos os sons curtos. Então eu quero me despedir aqui, falar goodbye e esperar vocês até a próxima lição. Goodbye!